E aí, pessoal, é só isso. Sejam muito bem-vindos ao canal. Estamos aqui de volta com a casa mais vigiada do Brasil. Mas antes da gente começar, já vai deixando aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação para você ficar por dentro de todas as novidades, beleza? Bom, pessoal, tá chovendo aqui e já vemos o Hugo tomando banho de chuva. Porque, né, ele quer economizar água, então ele tá aproveitando aqui a chuvinha para tomar uma ducha. Tá certo, né, Hugo? Não que você precisasse economizar água, a produção nunca falou nada sobre isso. Se bem que agora vai um aviso da Isa, né? Economizem água, porque a água é escassa no mundo, né, gente? Então não vamos desperdiçar. Mas enfim, né? Já que ele tá aqui tomando banho, vamos ver o que que o resto da galera tá fazendo. Eda tá indo conversar com o Vincenzo, vai dar um abraço nele, ok. Chico tá na academia com o Marley aqui de guarda. Muito bem. Vincenzo também tá vindo falar com a Eda, mas tá vindo falar com o Marley. Não tô entendendo. Ok. Oxi, tá bugado isso aqui. Tá bom, bugou. Ok. E a Lízia tá furiosa aqui por alguma razão, mas ela tá paradona, sem fazer nada. E Dona Niara tá sentadinha que acabou de comer, né, Niara? Muito bem. Bom, gente, a festa finalizou era umas 4 horas, alguma coisa assim, se eu não me engano, né? Ou finalizou a noite. Finalizou, tava começando a noite, eu acho. Aí, beleza, né? Encerrei, trouxe eles aqui pra cima. Passou a madrugada, né? Eles viraram aqui a madrugada. Eu acho que vou dar um tempinho, porque hoje teremos prova do líder, né? Então, vou dar um tempinho aqui pra eles, né, se cuidarem e tal. E acho que eu vou começar a prova do líder de tarde, lá para umas 2 horas da tarde. 2 horas da tarde eu começo a prova, para dar tempo deles darem uma descansada aí no pós-festa, né? Bom, acabei de soltar o Marley para ele dar um rolezinho, né? Ih, já desistiu. Tá chovendo. Falei, ah, não vou não. Vou voltar para casa. E coloquei todo mundo para dormir, gente, porque depois da festa eles ainda não tinham dormido, tá? Então, deixa eles dormirem. Aí, quando eles acordarem, eu vou dar um tempo para eles se cuidarem. E aí a gente começa a nossa prova, tá? Talvez eu até comece depois das 2, mas não tem problema. O importante é deixar eles darem, né? Terem aí um tempo livre para eles cuidarem das suas necessidades. Nossa, passou muito das 2, né? O tempo tava correndo rápido e eu não percebi. Já são 6 horas. Tudo bem, galera. Não tem hora, tá? Pra gente começar a prova. É que assim, como eles não tinham dormido, eu realmente fiquei com dó, sabe? Então deixa eles dormirem. E, né? Quando tiver todo mundo aqui bem, eu começo a prova. Bom, eles já acordaram. O Hugo veio tomar banho de chuva de novo, mas ele tá paradão aqui, tipo, né? Hugo, cara, o Brasil inteiro tá te vendo aqui nu, viu? E ele não quis botar roupa. O Hugo do céu, homem. Que é isso? Bota uma roupa, vai. Estamos aqui, né? Por favor. Ninguém é obrigado a ver essa cena. Deixa eu ver, o Hugo tá aqui. É melhor você ir comer, Hugo, que já já a gente vai começar todo mundo comendo, viu? Tá todo mundo, ó, sendo muito esperto. O Chico descendo com a roupinha super fashion dele. Eu esqueci de deletar. Ah, depois eu deleto. Deixa. Ele quer se expressar, gente. O criador do Chico não tá querendo deixar ele escolher as próprias roupas. Mas o Chico quer escolher, ele quer expressar aí o seu amor pela moda brega. Só que assim, o criador não tá querendo. Por favor, vamos levantar a hashtag. Deixem o Chico se expressar. Ai, ó, o Hugo veio fazer uma comidinha. Eda, tá ótima. Tá precisando. Se eu fosse você, eu comeria mais um pouquinho, Eda. O Chico tá aqui comendo. O Vicenzo tá fazendo um cocôzinho. A Lízia tá indo limpar uma poça. Desnecessário, Lízia. A Niara também. Mas elas estão ótimas, né? E o Marleyzinho tá aqui, ó, tranquilinho. Muito bem. Pronto, gente. Todo mundo já tá bem alimentado, bem cuidado. Eu vi uma certa paquera aqui de. Acho que foi a Niara com o Chico, mas não deu tempo de eu ver muita coisa. Mas enfim, vou encaminhar eles lá para baixo, porque vamos começar essa prova, né? Já enrolei demais. Beleza, gente, já tá todo mundo aqui a postos e hoje teremos uma prova, meio que uma corrida, que é a prova de limpar a casa, tá bom?
Então, ó, deixa eu mostrar para vocês. Todos os cômodos aqui deles são exatamente iguais, tá bom? Então, gente, o que que eles vão ter que fazer? Vocês estão vendo que essas casas aqui estão podres, ó. Começando aqui pela cozinha, que tem fogão para limpar, bancada, pia, lixo para jogar fora. Passando aqui da cozinha, temos o banheiro também, que tem a privada e a pia para limpar. E depois temos roupa suja para colocar na máquina de lavar. E por último, temos o nosso trono do líder, ok? Bom, o que que vai acontecer? Eu vou colocar todo mundo para fazer exatamente as mesmas ações, tá bom? Começando aqui pelo fogão, depois a bancada, depois a pia, depois a gente vem para um, dois, três, aí banheiro, privada, pia, roupa. Cuidar da roupa, colocar na máquina, colocar na máquina e se sentar, ok? Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Beleza? Eu vou fazer essa ação para todo mundo, tá? Pronto, gente. Coloquei então para todo mundo. Ó, deixa eu mostrar para vocês. Ó, Hugo, Eda, Chico, Vincenzo, Alísia, Niara. Eu ia falar aí Marlin, mas enfim, né? Todas as ações igual para todo mundo, ok? Eu testei essa prova 3 vezes, tá? Com essa mesma quantidade de pessoas. E funcionou normal, tá certinho, 100%, tudo ok, tá? Então, caso eles desistam, caso eles façam alguma coisa, caso eles pulem alguma etapa, estão desclassificados, tá bom? Tem que fazer tudo, tem que limpar tudinho. Depois, no final da prova, a gente vai verificar se eles passaram por todas as etapas, tá bom? O primeiro que se sentar aqui na cadeirinha é o líder da semana, tá? Vai ficar aí garantido na casa por mais uma semaninha. Tem que sentar, tá bom, gente? Não adianta limpar tudo e chegar aqui na hora de sentar na cadeira e desistir. Não, tem que se sentar para contar a vitória, ok? E se rolar empate, a gente faz uma segunda rodada para desempatar. Mas das 3 vezes que eu testei, não deu empate. Então, assim, como eu digo, né? Se acontecer empate só porque eu tô gravando, é sacanagem. Mas, enfim, deixa eu posicionar a câmera aqui de um jeito que dê para ver todo mundo. Eu vou deixar meio que assim, ó, pra gente assistir. Vai ficar meio pequena a imagem, mas, né, só pra gente acompanhar, ó. Deixa eu ver se tá pegando todo mundo. Tá. Vou soltar a prova. Deixa eu só arrastar um pouquinho mais pra cá. Pronto. Bom, vou soltar e desejo boa sorte aos participantes e que comecem mais uma prova do líder. Vamos ver aí, ó. Ó, Vincenzo e a Lisa já ficaram um pouquinho para trás, mas, né, quem sabe eles conseguem, né, como é que a gente pode falar, de adiantar, né? Não sei. Vamos ver. Eu não vou acelerar porque eu tenho medo de acabar prejudicando, né? Quando a gente acelera, às vezes dá umas bugada, então eu prefiro manter a velocidade normal, mas é uma prova rápida, né? Então não vai demorar tanto assim. Ó, o Hugo já passou para a próxima fase, a Eda também já tá na bancada. Todo mundo já tá na bancada, na verdade, né? Ok, eu acho que tá muito longe. Deixa eu só tentar aproximar um tiquinho. Ah, o problema é que acaba minha câmera acaba tampando, né? Bom, vou deixar desse jeito aqui que dá pra gente ir monitorando. Vamos lá, quem será que vai ganhar essa liderança? Lembrando, essa daqui é uma liderança muito importante, né? Porque quem ganhar já tá garantido aí no top 5. Ó, o Hugo tá na frente, eu acho, viu? O Vicenzo tá ficando para trás, tá na. Ele foi o último a começar a limpar a pia. E a Niara, eu acho que tá meio que empatada com o Hugo. Mas tá todo mundo muito próximo, né? Vamos ver como é que vai ser. Lembrando que se eles pularem alguma etapa, eles estão desclassificados. Ai, meu Deus, ansiedade. Quem tá ansioso aí? Pra quem vocês estão torcendo? Comentem aí. Vocês estão torcendo pra quem? E quem vocês querem que ganhe? Vai. Quero saber aí. Pra quem tá sendo a torcida de vocês? Ó, o Hugo e a Niara estão na frente, mas eu acho que o Hugo tá um pouco mais adiantado, viu, galera? Pronto, estão indo para a segunda fase, que é a fase do banheiro. Vincenzo tá muito para trás, gente. Vincenzo acho que não tem chance de se recuperar. E eu acho que, ó, não sei, continuar nesse ritmo, talvez o Hugo ganhe, né? Vamos ver. Ai, meu Deus do céu. Ai, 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 quem será que vai garantir aí sua vaguinha no top 5?
Vai, gente. Ai, meu Deus. Eu tô achando que vai dar o Hugo, viu? Eu acho que ele tá um pouco mais adiantado. É. Ele tá assim um tiquinho, mas assim, bem tiquinho mais adiantado do que o resto do pessoal. Ai, meu Deus, será que ele vai ganhar? Ainda tem a fase da lavanderia, né? Que ele tem que pegar a roupa pra botar pra lavar. Mas já tá quase finalizando, ó. Limpou a pia, já vai pra lavanderia. Será que ele vai ganhar? Também tô de olho na Niara, porque ela tava meio empatada ali com o Hugo, né? Ai, o Hugo saiu na frente de novo. Vai pegar a roupa. Pegou a roupa, botou na máquina. Ai, meu Deus, vai dar Hugo, gente. Bem que a Eda também tá bem próxima aqui, né? Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Nossa, vai dar empate. Eu não acredito. Do nada, gente, do nada empatou. Não tô acreditando nisso. Ó, o Vicenzo não se sentou, tá? Eu vou ter que voltar para ver quem sentou primeiro, né? Deixa eu olhar o VT aqui, peraí. Bom, gente, eu fui lá no VAR, né, analisar e falei, vai dar Hugo, vai dar Hugo, vai dar Hugo. Não deu Hugo, galera. Não deu Hugo, tá bom? Deu um empate, assim. Eu considerei como um empate entre Chico e a Lísia. Eu vou colocar o vídeo aqui numa velocidade bem baixinha para vocês verem que o Chico e a Lísia são os primeiros a se sentar, mas eu não consegui chegar em um critério. Eu acho que os dois se sentaram assim, sabe, ao mesmo tempo. Então, eu vou fazer um desempate entre os dois e o resto da galera eu vou liberar lá para casa de novo, tá bom? Bom, gente, então tá preparado a segunda fase, tá? Vai ser um pouquinho diferente. Já selecionei todas as ações. Vocês estão vendo que tá lotadíssimo aqui de ações. Mas enfim, ó, a segunda rodada vai ser, começando aqui, limpar fogão, limpar bancada, consertar a pia. A pia tá quebrada, tá bom? Então, ó, um, dois, três. Aí, lixo. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Privada, limpar, 10. Pia, 11. E roupa, 12, 13, 14. Colocar na máquina e se sentar aqui, 15, né? Então, ó, ações iguais para os dois, tá bom? Na mesma ordem, tudo certinho. E vamos desempatar. Assim, eu espero que desempate. Se não desempatar, a gente acha aí um segundo critério. Porque, poxa vida, né? No meu teste deu tão certinho. E aí, na hora de fazer a prova, rolou esse empate chato, né? Bom, vamos soltar. E, né? Seja o que Deus quiser. Deixa eu ver se não tem nada no inventário deles. Não, ok. Vamos começar, então, a segunda rodada da prova do líder. E vamos ver quem vai conseguir ganhar aí a liderança. Se empatar de novo, eu só vou chorar, porque era pra ser uma coisa, né? Tão simples. Mas ok, ó, já estão limpando o fogãozinho. O bom é que agora a gente pode ficar com a câmera mais próxima, né? Só tem duas pessoas aqui pra gente monitorar. O curioso é que... Eita, estão nadando lá. Gente, vão morrer congelados. Não sei quem tá nadando na piscina essa hora, mas vão morrer congelados. O curioso é que os dois, eles já foram líderes por duas vezes, né? Tanto a Lísia quanto o Chico já ganharam a liderança. Então, qualquer um dos dois aqui que ganhar vai para sua terceira liderança. Ai, meu Deus, tá muito assim, gente. Tá muito empatado. Muito empatado mesmo. Talvez agora, na hora de consertar, mude. Porque, né? Vai de gosto pessoal. Tipo, decide se eles gostam de mecânica, decide se eles não gostam. Então, é muita questão de gosto pessoal deles. Se a Lísia ou o Chico falar, ah, não, detesto mecânica, eles vão demorar mais para consertar as coisas. Ai, meu Deus, mas por enquanto, ó, tá exatamente igual, galera. E lembrando que a autonomia tá ligada, tá? Então, eles têm o direito de querer abandonar, de desistir a qualquer momento, beleza? Vou dar uma aceleradinha aqui dupla, né? Só pra gente não perder tanto tempo. Vai ficar uma poça da... Ó, o Chico decidiu que ele detesta mecânica, tá vendo? Então, talvez isso influencie, né? Vai ficar uma pocinha d'água aqui, mas isso eu não tô contando. Chico terminou. Chico saiu na frente. Eu não tô contando a poça d'água porque isso fica depois que a gente conserta, tá? Ih, gente, o Chico vai ganhar. A Lísia tá muito atrás. Muito atrás. Já era, eu acho, hein? A não ser que o Chico desista. Mas, ó, agora que ela terminou de consertar. Não, acho que dá tempo dela dar uma recuperada, talvez. Vamos ver.
Ai, meu Deus, será que a liderança vai ser do Chico de novo? Ele acabou de ser líder, né? Lembrando disso também. Vamos, mulher! Por que que você tá parada aí? Agora que ela tá indo limpar a privada. Ai, gente, eu acho que não dá mais tempo, não. Eu acho que o Chico vai ganhar. Acho não, certeza. Tentou. Pronto. Terminou. Terminou. Conferir, tá? Se ele limpou tudo. Ó. Fogão tá limpo, bancada limpa, pia consertada, poça d'água a gente desconsidera porque elas surgem quando elas decidem surgir, né? E não tem nada que a gente possa fazer. Todos os lixos foram recolhidos, deixa eu ver se não tá no inventário, né? Não tá, ok. Banheiro tá limpo, privada limpa, pia limpa, roupa já tá na máquina e ele se sentou. Então, Chico, pela terceira vez e pela segunda vez consecutiva, é o novo líder da semana, garantindo aí a sua vaga pro top 5. Parabéns, Chico. É isso aí. Bom, ok, né? Então, não preciso nem mexer lá no quarto do líder. Depois eu vejo com o Chico se ele quer mudar as pessoas que têm acesso aqui ao quarto, mas acredito que ele não vai querer mudar, né? Porque é o top deles aqui. E Chico tá indo paquerar a Eda na frente do Vincenzo. Vamos ver como é que o Vincenzo vai reagir. A Eda aceitou a paquera, mas agora ela tá meio tensa, porque ela tá precisando de ar livre. Você já está no ar livre, né, Eda? Mas ok. Deu um mergulho aqui, não tava aguentando mais falar com o Vicenzo, mergulhou, voltou. Chico vazou, ok. Epa! Ó, vocês do... Quase, hein? Peguei no flagra. Vocês estão começando ou estão terminando? Estão terminando. Peguei no flagra vocês dois, né? Não é novidade nenhuma para ninguém, né, gente? O Hugo pega todo mundo. A Niara também aceita o Hugo quando ela tá afim. E tá tudo certo. Muito bem, galera. Já estamos aqui reunidos. Eu demorei para começar a formação. Porque o bonitinho do Marley não queria voltar do passeio de jeito nenhum. E hoje a gente precisava dele presente aqui na sala, né? Então tive que esperar ele voltar. Mas enfim, já estamos aqui. Começando com o nosso líder Francisco. Chico, boa tarde pessoal, como é que vocês estão? Chico, conta pra gente pra quem vai o seu voto essa semana, quem você vai indicar pro paredão. E ele vai indicar a Eda, é a pessoa que ele tem menos amizade, ok? Então, Eda está emparedada, né, Eda? Vamos ver a reação dela, tipo, ah, tá bom, né? Ah, não, não tá bom, não. Não tô satisfeita, não gostei de ser indicada. Tudo bem, vida que segue, né? Agora, galera, o Marley vai indicar alguém ao paredão, tá bom? É isso aí. Eu vou ver aqui. Eu não consigo usar o Hell Print com ele, mas pelo WeSheets eu consigo ver. Então, a pessoa que o Marley menos tiver amizade é a pessoa que ele vai estar indicando pro paredão, tá bom? Então, vamos começar aqui pelo. Vamos fazer por ordem alfabética? Alícia. Ó, é só você vir aqui em amizades e clicar no. Se você tiver o WeSheets instalado, né? Clica no cachorro. Com o botão direito do teu mouse e vai aparecer aqui, ó, Friendship 50. Então, o Hugo tem 50 de amizade com o Marley, ok? Vou fazer isso com todo mundo. Agora, a Eda, vamos ver a amizade dela e do Marley. Ó, eles têm 41 de amizade, ok? Mas a Eda já tá no paredão, né? Então, é só pra contar aqui mesmo. Porque a Eda já não conta mais. Eu acho que eu falei a primeira pessoa que o Hugo tinha 50 de amizade com o Marley, mas era a Alísia, né? Ó, 50 da Alísia e a Eda, 41, ok? Agora o Francisco e o Francisco tem 46 de amizade com o Doguinho, mas o Francisco também não conta, tá? Só tô mostrando, gente, pra gente ver todo mundo como é que tá a amizade aí. Com o cachorro não pode indicar o líder, ok? Agora, o Hugo tem 53 de amizade com o Marley, é quem tem a maior amizade aqui por enquanto, né? E agora vamos ver a Niara. A Niara tem 48 de amizade, ok? E por último, o Vicenzo, ele tem 37 somente com o Doguinho. Ok? Bom, então a gente não precisa nem rever muito, né? Tirando o Chico e a Eda, o Vicenzo que tem é o que tem menos amizades aqui com o Marley, que ele tem 37, Niara 48, Alísia 50 e Hugo 53. Vicenzo está emparedado. Tan, tan, tan. É isso aí, Vicenzo. Tá no paredão, meu filho.
Não tem o que fazer. E não pode fazer maldade com o Marley, viu? Com o Marley eu não aceito, não, gente. Proibidaço, ok? Vamos começar então com a votação. Votação aberta aqui na sala, nesse exato momento, para a gente ver a terceira pessoa que vai para o paredão, né? Começando aqui pelo Hugo. Hugo, conta pra gente qual é o seu voto. Ele vai votar na Alísia, ok? Então, Alísia tomando aí um votinho. E você, Eda, para quem vai o seu voto? A Eda vai votar no Vicenzo não pode, na Niara. Ok, um votinho então contado para Niara. Muito bem. Vicenzo, e você, meu filho? Tá bravo porque foi pro paredão, né? Conta pra gente qual é o seu voto. Ele vai na Niara não pode. Na Niara não, na Eda não pode. Então ele vai votar na Niara. Dois votos para Niara, ok. Alísia, e você vai votar em quem? Também na Niara, três votos para a Niara. Ok. E por último, Niara, para quem vai o seu voto, só para a gente computar, né? Vai na Alísia. Ok. Bom, tudo bem que ela votou na Alísia, mas, né? O voto foi realmente só para computar, porque Niara tomou três votos contra a Alísia, que só tomou dois. Então, Niara, você está emparedada junto com Eda, com Vicenzo e. Só, com Eda e com Vicenzo, né? Paredão formado, então, galera. Votem para eliminar, se vocês querem eliminar a Niara, o Vicenzo ou a Eda, ok? Deixa eu ligar a autonomia aqui. Bom, a autonomia tá ligada. Tô fazendo eles já discutirem aqui, né? Tirar satisfação com seus respectivos votos, ok? Eda já tá confrontando aqui o Francisco. A Lísia confrontou Niara. Niara confrontou a Lísia. Alísia, por favor, venha confrontar o Hugo, porque o Hugo votou em você, né? Você viu que ele votou em você na maior cara de pau. Então vem aqui, confronta ele. Hugo também tem direito a revidar, né? Vamos nessa, essas amizades aí tá muito alta, gente. Tem que cair essas amizades, tá tudo muito próximo. Todo mundo no 100, que é isso, né? Não dá, desse jeito não dá. Pronto, agora a Niara já tá confrontando a Ida também. Pronto, deixa eu ver se falta alguém. Ah, falta a Niara confrontar o Vicenzo. Vicenzo viu o quê? Eles estão tretando. Vou vazar. Vou vir fazer meu namastê aqui. Não vai fugir, não, Vicenzo. A Niara tem que falar com você. Não adianta você querer fugir. Tá? Deixa eu ver. Vamos insinuar que a mãe é uma lhama. E vamos gritar palavras proibidas, tá? Para pro Vicenzo. Tá achando que vai escapar fácil? Sim, não vai. A Niara vai te confrontar também. Que é isso, né? Querendo fugir da briga? Gente do céu, a Lisa veio pra. A Lisa falou: não, eu estava muito tensa, preciso vir pra sauna, dar uma relaxada com o Hugo. Fala, Hugo, vamos lá, vai, estamos precisando. Estamos precisando. Ih, ó, o Chico tava riscando o chão aqui, hein? Tá rolando treta aqui entre esses dois ainda. Meu Deus, ó, e mais maldades aqui, ó. Insultar. Meu Deus. Estão muito bravos. A Aida não aceitou o voto. Ela não levou muito na boa, não. Pronto, Niara. Agora, Vicenzo, você também tem direito, né? Pode falar aí tudo que você tem que falar. Pode insinuar que a mãe dela é uma lhama. Bom, gente, agora o Marleyzinho, né? Vai ficar aqui mais um tempinho. Depois ele vai para o seu lar, né? Porque o Marleyzinho tem um lar, tá, gente? Ele tá aqui de companhia pro povo, ele tá. Mas ele tem um lar com uma família, né? Ele. Acho que ele não vai ficar aqui até a final, não, porque aqui é um ambiente, assim, de muita treta. E o Marley, ele gosta de um ambiente mais de paz, né? Gente, vocês não vão parar, não? Pararam. Só porque eu falei. Nossa, ó, o Chico tá furioso. A Eda tá tensa e furiosa, né? Então, assim, tá complicado, né? Eles não gostaram desse paredão. Esse paredão gerou aí uma certa confusão, né? A cara desses dois, gente. Ai, ai, o coro comendo lá na sala, né? O povo brigando e eles aqui na sauna, relaxando. Enfim, né? E o Chico. Gente, meu Deus, Chico. Ele. A Eda saiu, o Chico veio até falando: não terminei. Eu tenho mais coisas para serem ditas, tá? Eu ainda tenho coisas para ser ditas. E o negativo aqui, o vermelho só subindo aqui, gente. Bom, gente, enfim, tá? É isso. Votação tá aberta. Votem para eliminar Eda, Vicenzo ou Niara, tá bom? Quem vocês querem que saia aí da casa. Bom, a votação vai ser feita amanhã, tá bom? Em live. Então, a live começa às 7. Aí eu encerro a votação na live e a gente revela aí o eliminado ou eliminada, tá bom, galera?
É isso, não esqueçam de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau! Neza, e eu vou a você. No meio bela foia. De saco. De mal. Oblige. Pumli. Lamina Clark. Ah!